pessoal. Boa tarde pra vocês. Boa tarde. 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 Pessoal, muito carinho aqui, né? A Chuck tá participando. Na realidade, né, pessoal? A Pink Pier e o Murilo. Pessoal, o Murilo tá doente. Melhorou, Murilo? Ficou melhorando. Fiquei com os dois dias aí. Foi no segundo tempo, eu vou dormir de novo e almocei mais tarde. Ah, tá. Eu também tô com dor na barriga, pessoal. Não almocei. Tá com a dor na barriga aqui, no estômago. Aquela dorzinha infernal que tem aqui. Gente, é o seguinte. Comprei um salgado pra mim. Vou comer daqui a pouquinho. Quando acabar esse vídeo, eu vou comer um salgado, tá? Gente, vocês vão fazer uma prova do PUF. Prova de português. Do verbo inútil, tá? Verbo inútil e suas funções, pessoal. Prova de português, ora Santos, tá, pessoal? Esse verbo inútil é falando as características, pessoal, e as suas funções, tá? Falando as funções do verbo. Verbo nascer, aparecer, né, pessoal? Tem esses verbos, né? Paroticida e paroticítona, né? Tem tudo a fase do primeiro ano, pra se trabalhar, pessoal. É todas essas fases, pessoal. Do primeiro ao quarto. Ele falou pra mim, primeiro ao quarto ano, vocês vão trabalhar, tá? Eu acho que em abril que vocês vão ter um vídeo de reforço com ele, 30 minutos de vídeo, reforço, um puff, tá? Ele falou pra mim que ia marcar o curso de vocês, pessoal, a vaga de vocês, a matrícula, tá? Pra abril, se quiser dar certo aí. Gente, organiza essa fila aqui, você se organiza aí, fazer a prova. Tira o que não precisa, se organiza, me chega mais pra cá, aumenta a fila. Oi. Se organiza, quando dá 15 minutos, pai de vocês é cólico, prova. Então tá. Pessoal. Passa recolhendo aqui. Senta aqui e faz a prova. Passa aí. Passa pra tua turma. Beli. Passa aqui pra tua turma. Passa aqui pra tua turma. Pessoal, fada madrinha não precisa. Tá precisando do seu adulto. Passa aqui. Parece fácil, né? Parece. Muito fácil. Passa aí. É pra Sandra. Qualquer gracinha, viu, seu Komodo? Já sabe que é meio da cadeia. Qualquer gracinha aqui. Qualquer gracinha já sabe. Pessoal, faz silêncio absoluto, pessoal. Concentração. Não vou ligar o ventilador que parece que vai chover, tá? Não é de ventilador, não. Vai chover aí. Vou mandar um rabanhar esse vídeo no cabelo todo. Não é agora, não. Coloquei 4,5. É, gente, se o Komodo começar com gracinha, você me fala. Tá. Fala, meu pai tá na porta aí, papai tá com as de madeira aí. Essa gracinha aqui.
Põe seu nome aqui. Põe seu nome aí. Escreve aqui. Certo, você está na faculdade, né? Então você está na faculdade. Bota aí, estou na faculdade. Faculdade aqui. Se souber, se pergunta, viu? Tenho dúvida aí, que eu tiro dúvida. A Winnie vai me falar se você está no meu lugar, viu? Ela vai me falar amanhã, mas tem ela dentro. Se você está aqui no meu lugar, se tu errar o lugar, você vai vir. Pessoal, vale 10 essa prova, tá? Vale 10. Quem errar, tira 0. Falou, vocês erraram muito esse ano aí. Ano passado. O Filmo ficou indignado com a nota de vocês. Viu, Comodo? Você tirou os 3, viu? Ficou indignado, viu? Você tirou outra nota abaixo, viu, gente? Não perdoou, não. O prefeito parou com as botas de boca dele. Que bom. Isso aí. Ignorante. Ele tá indo? Tá não, eu acho que ele foi lá pro irmão dele. Eu acho que tem médico. Então, deixa a prova aqui pra ele. Tá. Quando você vem, você chama ele que vai fazer a prova. Tá. O prefeito tá aqui não. Dá pra ele fazer a prova, tá? Tem que fazer. Tá. Manda o Factor Efeito fazer essa prova. Tá. Me entregar amanhã, tá? Eu tô aqui amanhã até quinta-feira. Tá.
Cheguei aquele miserável, aquele cara aqui. Não quero mais ele aqui, não. Aquele Pedrinho. Olha aquele. Incentivou os carrinhos a conversar. Ele mesmo. Essa praga não presta, não. Mandei lá pra Emadeira, bom que vira com ele lá. Bom que nas olhinhas é comportado aí, que tem medo de Emadeira. Não tem tempo pra cá, não. Vai encher o saco. Por isso que o povo tá obedecendo, tava conversando. O melhor. Aquele carrinho da Mireia, eu vou tirar essa miséria daqui. Só pra tentar. Não quero essa miséria aqui, não. Se mudar de novo, você ia ter virado outra vez, vou botar na cadeia. É. E virar de uma vez. Eu respeitava o burrico. É. Sumi. Desse jeito. Deus, aqui tem cadeia. É. Eu respeito o parecido, me respeita. Ali deu. Pessoal, amanhã, prova de geografia com a Win, tá pessoal? Quem não sabe, há 16 minutos que ela falou pra mim. E o Raul vai sair amanhã. Tem que virar vídeo. Passa a semana, na outra vai ter a do Beraboss. Falou pra mim, acho que na quarta-feira. É. Quarta-feira tem a do Beraboss, vamos fazer uma prova lá. Uma prova de produção de texto com o Beraboss. É. Faz em silêncio. Vai fazer prova, pessoal. Vou virar a voz pra mim. Vocês vão fazer prova. Vocês vão fazer prova na hora dele. Mas na parte de xingue dele. No programa dele. Não é aqui não. Vou fazer prova em outro programa. Valeu, filho. Você desceu muito bem, viu, cara? Parabéns pela sua obra artística. Valeu, viu? Você vai pra frente. Passa aí, coleiro. Desce aqui. Pode ser solso! Passa aí, pessoal. Passa. Isso. Dá a folha. Passa aí. Esse lado aí. Daqui. Rapidinho. Daí. Passei, pessoal. Rapidinho. Pra acabar o vídeo. Você comeu? Passei. Mais um RB que se roubou o seu, viu, Bambi? Você vai ver, viu? Deixa aí. Daí. Pessoal, gente, é o seguinte, isso aqui é uma prova de português, fala do verbo inútil, tá? Parabéns pelo comportamento de vocês, se comportando. Se um carro atentado que atentava foi embora já, ainda bem. Graças a Deus vocês estão quietinhos, tá pessoal? Tá pessoal, desejo vocês boa prova do AWIN, boa avaliação pra vocês na faculdade, tá? Você tá aqui amanhã, no meu lugar, viu? Ela vai me falar se tu errou o lugar ou não. Vocês vão com Deus. Viu? Tchau. Pessoal, se inscreva no canal do Pica-Pau, tá? Não sabe. Tchau pra vocês.